Ah, hoje tem fute. Vou chamar um cara que vai. Esse aqui joga demais, ele não vai negar, né? Não vai negar. Fala, goleiro! E aí, beleza? E aí, Panturra, beleza? Seguinte, pai, tem uma boa pra ti. Fute hoje. 11, futebol 11. Claro, meu. Ah, não, no 11 eu vou bem, meu. Pai, eu adoro jogar campo. Não, vamos lá, goleiro. Sei que tu carteia, sei que tu vai bem. Então, beleza, então. Tá? Marcado. Valeu. Beleza, hein? Espero lá, hein? Lugar de sempre. Beleza, goleiro. Valeu. Vai dar boa. Ah, Didi. Pô, cansei hoje, hein, pai? Oh, ah, tá louco, cara. Ó, oh, foi mal demais, hein, goleiro? Tu falou que tava carteando no campo toda hora impedido, hein? Que isso, pô? Pô, Didi, é que fazia tempo que eu não jogava a campo, né, cara? Oh, ah, tá. Senti. Oh. Não, sério, cara. Ah, fazia anos que eu não jogava a campo, cara. Oh, achei que tava jogando, né, pô? Ó, vou te dar essa chance, hein? Essa chance. Não, só hoje. Chama nas próximas aí. Ah, ver. O cara vai jogando um joguinho aqui, outro ali. O cara vai, pô, na vai. Na próxima vamos ver, hein? Né? Nossa, hein? Três impedimentos, pô. Que isso? Tá louco, mano. Fala, goleiro! Fala, Didi! Mais um joguinho pra ti se redimir dessa vez. Mas assim, ó, vou facilitar pra ti. Dessa vez é futsal, goleiro. Ô, jogar futebol 7? Vamos, meu. Ó, na grama sintética o pai se destaca. Não, vamos lá. Futsal, campo menorzinho, tu vai se destacar, goleiro. Sei que tu vai bem. Tá, beleza, então. Fechado, valeu. Beleza, hein, moleque? Beleza. Te espero lá. Tamo junto. Ele vai bem. Ah, joguinho bom, hein, Didi? Só cansei, cara. Cansei. Cansou do quê, boleiro? Me falou que jogava 7, que jogava bem. Só fez fiasco aqui, não deu um chute a gol, não acertou um passe, boleiro. Que eu vou falar pros caras? Falei que vem um cara bom e tu não... Ô, Didi, cara, é que faz tempo que eu não jogo futebol 7, cara. Faz tempo que tu não joga nada, né, boleiro? Não, que isso, cara. Mas me chama pra próxima, pô, pra tu ver, cara. Foi complicado te chamar, não, hein, não, fazia tempo que eu não jogava, mas deu bom o jogo. Deu bom. Ah, para. Mas a minha. Ah. Pra completar a timidez, né, mano? Dá mais uma chance. Fala, goleiro! Beleza? Didi, pai. E aí, Didi, beleza? Olha só, seguinte, tem mais uma baca pra ti, hein, goleiro. Hoje tu vai bem. Futsal, goleiro, futsal. Claro, meu, jogo sim, pô. Futsal, o pai vai bem, vou te falar, hein. Cara, na época de escola, eu era um dos melhores no futsal. Não, quadrinha boa, goleiro. Eu sei que tu se destaca, sei que tu começou no futsal. Então, beleza, marcado, então. Até depois. Valeu. Tá, beleza, goleiro. Beleza. Te espero lá, hein. Valeu. Dessa vez vai. Ô, Didi. Ah, jogar salão cansa, hein, pai? Cansa, goleiro. Tem nem vergonha falar isso, né? Tu falou que jogava futsal, que se criou jogando futsal e fez esse fiasco aí, goleiro. Ô, Didi, é que fazia tempo que eu não jogava futsal, cara. Mas tu falou que jogou a infância inteira, pô. E aí, não sabe se posicionar, não sabe um pivô, nada. Não, eu joguei, mas fazia tempo que eu não jogava, né, tempo, cara. Aí não dá, pô, aí não dá. Ô, Didi, cara, meu, fazia tempo que eu não jogava, pô. Quadra grande aí também. Grande? Grande, ah, para, cara. Tá, nessa não tem erro, mano. Mentira, carioca, futebol e praia e tal. Ele vai bem, né? Fala, goleiro! Eu de novo. E aí, Didi? Seguinte, goleiro, ó. Eu sou muito teu amigo, eu vou te chamar pra mais uma barca, hein? Futebol. Eu sei que tu tá acostumado, goleiro. Sei que tu joga. Ah, jogar o futebol, hein, pai? Não. Vamos lá, goleiro. Vamos lá, futebol, areiazinha, depois aquele Danone. Pô, claro, é minha praia. Pô, tu sabe que aquele fim de semana que eu passei no Rio lá. Pô, irmão. Você tá ligado, pô? Na areia eu me destaco, pô. Ah, eu sabia que tu ia bem. Beleza, Bruno, beleza. Não, fechado. Marcado o futebol, então. Valeu, Didi. É nóis. Tá, te espero lá, hein. Não queima. Valeu, abraço. No futebol, de repente, ele se destaca. O jogão hoje, hein, Didi? Jogão, goleiro, por favor. Tu me falou que sabia jogar futebol e não acertou nada, não fez um ponto, goleiro. Ô, Didi, é que faz um tempo que eu não jogo futebol, né, cara? Faz um tempo tu falou que era tua praia. Que era tua praia, futebol, hein? Pô, essa areia também tá um pouco alta, né, cara? Areia, goleiro, te convidei pra jogar campo, jogar futsal, Tu quebrou em todos, goleiro, em todos. Daí, futebol ele vai bem. Vem aí, não consegue nenhum ponto, goleiro, nenhum ponto. Mas te falei que fazia tempo, né, cara? Ah, é complicado, goleiro, não te chamo mais pra nada, pô, assim não dá. Ô, Didi, só um pouquinho, cara. Tu não me chamou pra jogar videogame. No videogame o pai é um veneno, cara. Ô, Didi, vem cá, cara. Uma no videogame. Só no migué, que é isso, legalé. É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Jogasse aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde.